Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Champions Game. Nesse vídeo vamos simular aí até o ano de 2030 e ver as mudanças que ocorrem aí no mundo do futebol. Vamos dar uma olhada aqui nos jogadores da atualidade no ano de 2020. Lembrando que no Brasfoot não é overall e sim força, que tem os melhores jogadores aí e vão continuar evoluindo. Mbappé mesmo, que está numa idade jovem aí, vai continuar evoluindo. Vamos ver se esses estrelas aí ganham os melhores do mundo, chegam na artilharia, assim por diante. Eu vou pegar aqui o time do Fortuna Col, para não ter nenhuma influência aí nos times principais, nos times considerados grandes. Fortuna Col que está na quarta divisão da Alemanha. E aqui a gente vai poder ver os principais campeonatos aí no futebol alemão. Tem quatro divisões aí em cada país, cada campeonato aí para ser disputado. Se você tem interesse aí em baixar esse patch, vou estar deixando na descrição aí do vídeo o link e o vídeo de como baixar esse jogo Brasfoot, beleza? Já vai se inscrevendo, deixando seu like para não perder nenhum outro vídeo. Vamos simular então até 2030 e ver como está o cenário do futebol daqui 10 anos. Bom galera, chegamos então ao ano de 2031. E eu estou aqui no time do Wolfsburg. Só vou mostrar aqui para vocês, ó, a lista de treinadores, para vocês verem que eu não mudei de time. O ranking de treinadores, vou mostrar para vocês, ó, aqui o Champions Game. Só mudei de time uma vez porque eu fui mandado embora. Eu perdi muitos jogos, né, só simulando, e acabei vindo parar no Wolfsburg 2, na quarta divisão ainda. Mas vamos mostrar aqui para vocês os campeões aí dos principais campeonatos até o ano de 2030, começando aqui pela Alemanha. Na Alemanha, o reinado do Bayern de Munique, ó, terminou em 2020. Com Leipzig sendo campeão em 2021, o Borussia Dortmund. Então, o Bayern voltou a ser campeão só em 2022, 23 e foi intercalando ali com o Borussia, o Leipzig. E na última temporada, o Leverkusen levou o título aí de campeão, Borussia várias vezes sendo o vice-campeão da temporada. Interessante. Já no campeonato argentino, temos aqui os campeões, né? Independente sendo campeão, Racing, Boca Juniors e River Plate. Não foi tão assim na Liga Argentina, disputando aí a Liga Argentina. Vamos então para o campeonato brasileiro da Série A. Quem foi o campeão no ano de 2020 foi o Grêmio. Então o Palmeiras conseguiu ali, ó, dois títulos seguidos, depois veio o Santos, o São Paulo voltando aí a ganhar títulos, Brasileirão, depois de muitos anos, talvez 20 anos, né, quase. Também teve aí o Santos ganhando mais duas vezes, Atlético Paranaense, enfim, chegou ali ao título, depois foi duas vezes vice-campeão, e o Palmeiras sendo aí campeão da última temporada. E olha que interessante, o Vanderlei Luxemburgo estava lá no Palmeiras, foi campeão duas vezes, no Santos foi campeão duas vezes também seguida, no Atlético Paranaense foi campeão e voltou para o Palmeiras ali sendo campeão. Na Série B a gente consegue ver aqui se teve algum time que caiu, ó, o Cruzeiro conseguiu subir em 2020, só que de vice, o Fluminense que caiu em 2020, subiu em 2021 como campeão, depois teve Vasco, Ceará, o Cruzeiro caiu de novo aqui em 2024 e veio subir como vice-campeão em 2025. E 2029 também subiu de novo aí para a primeira divisão do Brasileirão. Vamos ver então os outros campeonatos. Por exemplo, na La Liga, o Barcelona e o Real Madrid agora teve que dividir ali o reinado com Sevilha e Atlético de Madrid, ó, nas últimas temporadas. O Barça foi campeão na última e os artilheiros não foram Messi nem Benzema, e sim João Félix e Marco Asensio ali, e continua até a temporada de 2029. Não sabemos até quando eles iam continuar assim. Simulamos também aqui então a temporada da França. Na França, o Paris acabou o reinado deles também, em 2021. O Lyon passou a ser campeão, depois o Olympique de Marseille. Paris voltou a ser campeão duas vezes e começou a dividir ali com o Lille também, que foi campeão algumas duas temporadas. Já na Holanda, a gente vê aqui o Ajax, simplesmente doutrinou, né, na Holanda. Só em 2030 que o AZ foi ser campeão
aí na temporada. E o David Neres continua lá no Ajax, bem provável, né? Foi artilheiro aí duas vezes no começo da simulação. No campeonato inglês, o Liverpool foi campeão por 3 vezes. 2020 já estava aí prescrito, né? Então, o City foi campeão aqui por 3... Foi vice-campeão, né? Melhor dizendo, por 3 vezes. Depois o City conseguiu, então, o título em 2024. Tottenham também, agora com Gabriel Martinelli, que era do Arsenal, foi para lá e foi campeão somente no ano de 2029. Até então foi o City e o Liverpool que foi dividindo aí o título. E na última temporada o Manchester United conseguiu ser o campeão. Já na Série A tinha Juventus, reinou até 2023. E o Napoli, como é de costume, vice-campeão ali também. Depois o Napoli conseguiu o título em 2024. E o Roma agora foi campeão 2 vezes, depois a Juventus e a Inter levou 2 títulos aí consecutivos. Olha só quem foi parar no Milan, o Everton Cebolinha. Foi o Cristiano Ronaldo, bem provável, já tinha aposentado aqui. Portugal, podemos ver que o Sporting foi campeão, teve 2 zebras aqui, né? Depois começou o reinado do Porto aí, ganhou muitos títulos também. Então é isso, galera, pelo menos os campeões aí nacionais. Na Copa do Brasil, Atlético Paranaense foi campeão novamente, foi em 2019, agora em 2020 também. O Santos levou 2 títulos, Atlético Goianiense foi campeão, olha a zebra aí. O Sport, Atlético Paranaense de novo, Cruzeiro, ó, na época da Série B, bem provável, foi campeão. E o Fortaleza também foi campeão ali. Então esses são os campeonatos nacionais, né? Vamos mostrar aqui as Copas também dos outros países para não ficar um vídeo muito longo. Vamos aqui para o torneio internacional, começando pela Libertadores. O São Paulo foi campeão em cima do Corinthians em 2020. Olha só então, São Paulo levando aí mais um título da Libertadores. Esse é o 4º, né? Se fosse ver, Flamengo campeão em 2021. E o São Paulo seguiu aqui vice-campeão, ó, por 3 vezes. E depois foi vice também em 2025, 4 vezes vice. E 2022 foi vice para o Palmeiras. Será que veio o Mundial? Nesse ano de 2022 a gente vai dar uma olhada. O Corinthians também levou mais um título aqui em 2023. E depois de 2024 em diante, deu uma sumida os times brasileiros. Só o Atlético Paranaense que veio surgir como vice aqui do Nacional em 2029. Vamos ver a Liga dos Campeões. Liga dos Campeões, o Real Madrid foi campeão em cima do Tottenham em 2020. Barcelona depois. 22 e 24 foi o Juventus. Teve aqui uma zebra, o Lyon foi campeão em cima do Tottenham em 2023. Napoli foi bicampeão junto com o Atlético de Madrid em 2027 e 28. Em 2029, Bayern de Munique. E em 2030, o Chelsea, conquistando aí seu segundo título. Já no Mundial de Clubes, vamos ver como foi. Aqui o São Paulo conseguiu mais um Mundial aí em cima do Real Madrid. Depois o Barcelona voltou a ser campeão. Juventus foi campeão aí do Mundial de Clubes. Lyon também levou o título. Napoli levou os 2 aí, que foi campeão da Liga dos Campeões. O Atlético ficou de fora de 1. E o Chelsea também, que foi o último campeão da Liga dos Campeões, não foi para a final. Quem ganhou foi o Al Hilal, com 2 títulos, hein? Em cima de clubes aí fortes, por assim dizer, né? Nos estaduais, vamos ver somente o estadual aqui do Paulista. Paulista, RB Bragantino foi campeão em 2020. Santos levou alguns títulos aqui também. Ponte Preta. Oeste foi campeão em cima do São Paulo, olha só, galera. Então, esses foram os campeões aí do Paulistão. Já no Carioca, o Flamengo e o Fluminense reinou até 2027. Só interromperam ali pelo Vasco em 2028. Depois pelo Botafogo em 2031, que já acabou, que foi essa temporada agora que a gente ia começar a simular. E o Botafogo foi vice-campeão várias vezes. Parece que o cheirinho mudou de lado, hein, galera? Então tá aí. Gabigol jogando ali no Flamengo. Foi o
Artilheiro Eurocopa de 2020 deu Dinamarca em 2024, Espanha e França em 2028. Já na Copa América, o Brasil foi campeão duas vezes, em 2020 e 2028. 2020 aqui tá citando, mas foi o ano de 2019, né, galera, que foi campeão também, sem o Neymar. E olha só, o Gabigol foi artilheiro e tá jogando na Juventus. Em 2024 já tava ali jogando na Juventus e foi artilheiro das duas Copa América. Na Copa do Mundo, vamos ver aqui, na Copa do Mundo, a Bélgica foi campeã em 2022, no Catar. Inglaterra e Alemanha foi os próximos campeões. Então a Alemanha conseguiu aí chegar no Brasil, agora com mais um título, galera. Então o Brasil não conseguiu chegar no Hexa até 2030. Bom, galera, então foi isso. Vamos tentar simular agora até 2050 e ver agora se muda alguma coisa, se muda esse reinado do Bayern de Munique, Borussia Dortmund. Será que tem zebra aqui no campeonato? Será que o RB Bragantino vai ser considerado um time grande? Por enquanto aqui os times grandes estão ganhando o Campeonato Brasileiro, os outros campeonatos também importantes, como na Espanha, deu Sevilha ali por 3 vezes, mas pelo jeito voltou aqui o Real e o Barça. Vamos dar uma olhada então até 2050 e ver como eles se saem. E também vamos ver aqui na artilharia, os melhores de sempre, quem vai estar na artilharia. Ó, Mbappé por enquanto está aqui com 493 gols, ninguém pega mais, hein? O Haaland também está aqui logo em segundo, João Félix, Pulisic, Sancho, Marco Asensio, Gabriel Martinelli. Então são vários jogadores aí que ainda está na ativa. Muitos aposentaram, né? Como se a gente for ver aqui, ó, o Neymar, por exemplo, aposentou com 262 gols. O Pablo do São Paulo também aposentou. Então são muitos jogadores que aposentaram. O Nicolas Pepe do Arsenal. Messi, Cristiano Ronaldo também aposentou, tá o Salah, ó, com 204 gols. Então, o Messi e o Cristiano Ronaldo já estavam já numa idade boa, né? Então não deu para eles jogarem muitos jogos, bem provável não vai aparecer nessa lista aqui, ó. Como tá o Kevin De Bruyne, o Harry Kane também. Então, são vários jogadores que já aposentaram, por isso que eles não estão em nenhum time aqui, ó, citando. Aqui a gente consegue ver, ó, o Mbappé ainda continua no Paris Saint-Germain, o Haaland no Borussia, o João Félix no Atlético de Madrid. Vamos ver se vai continuar assim também, se eles vão mudar de time. O Gabriel Martinelli aqui foi pro Tottenham, né? Tava no Arsenal e foi para o Tottenham. Tem o Vitinho do Flamengo, que tá aí no Atlético Paranaense, certo? Vamos ver como que muda, se alguém chega aí aos 1.000 gols, aos 700 gols do Cristiano Ronaldo, né, na atualidade. Mbappé ali que tá perto. Embora a gente não saiba a idade dele, né? Então vamos ver e simular aí até 2050 para ver o que muda. Beleza, galera? Já vai se inscrevendo. Valeu, um abraço e até o próximo.